amigos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Mais uma sexta-feira que chegou, né? Começando mais um Boletim Cultural e hoje é uma sexta-feira 13. Mas isso, pra mim, não quer dizer nada, não muda nada, né? Fala que sexta-feira 13 é a sexta-feira do azar. É o azar se você colocar isso na cabeça, senão vai ser uma sexta-feira de muita sorte, maravilhosa também. Então vem com a gente, está começando mais um Boletim Cultural. Já curta, compartilhe com seus amigos, marca os seus amigos aí nos comentários, compartilha com a mãe, com o pai, com o vizinho também, tá? Dá aquela forcinha pra gente aqui no Boletim Cultural, você tem esse poder de engrandecer ainda mais o Boletim Cultural, beleza? E se você não segue ainda o Boletim Cultural no Instagram, passe a seguir agora mesmo ou no máximo quando acabar o programa. Terminando o programa, você vai no Instagram e você digita lá @boletimcultural. Você passa então a seguir o Boletim Cultural no Instagram também, porque lá é uma extensão do programa ao vivo aqui. O programa ao vivo acontece todas as sextas-feiras e lá no Instagram também tem a atualização da programação, tem sorteios também que acontecem lá no Instagram. Beleza? Olha, começando o programa de hoje, agradecendo, claro, os nossos patrocinadores, os nossos apoiadores, a Farmácia Prata 1, que agora faz parte da rede Big Forte de farmácias, a Conquiste Flores, que trabalha aí para que você faça muito sucesso com a sua gata, com o seu gato, presenteando-o com flores, cestas e chocolate também. E o pesqueiro Nossa Senhora Aparecida, um lugar maravilhoso que você pode, você deve ir para se desestressar. E por falar em pesqueiro, lá no pesqueiro Nossa Senhora Aparecida, que eu sempre falo aqui no Boletim Cultural, você tem a oportunidade de levar toda a família, os amigos também, para passar um dia agradável. É um pesqueiro que, para você que é pescador, você não sai de lá com as mãos vazias, não. Você joga a vara e vai tirando um peixe atrás do outro. Solturas de peixes toda terça, quinta e sábado. Então lá realmente você pega o peixe e são peixes graúdos. Aí a soltura você está acompanhando, isso aí é a tilápia. Daqui a pouquinho tem a soltura do bagre também, tá? O pesqueiro Nossa Senhora Aparecida, que fica na balsa. Tá? Explicando para você, você vai descer a estrada da balsa, vai seguir por ela, atravessar sobre o rio Piracicaba pela ponte, vira a primeira direita, anda mais 2 quilômetros e aí você dá de cara com o gol. Tá na frente do portão do pesqueiro Nossa Senhora Aparecida. Maravilha? Beleza? Vamos começar então com a programação cultural. E agora a vem o momento de atividades culturais. Roda a vinheta. Muito bem. Olha só, nós nunca falamos até agora, né, desde quando o Boletim Cultural reestreou, sobre uma programação como essa. O Circo dos Sonhos, ele está em Santa Bárbara do Oeste e começa hoje com a programação, tá, dia 13 de agosto. E ele está instalado no estacionamento do Tivoli Shopping. Tem a foto do Marcos Frota aí, porque o Marcos Frota, ele é o proprietário, diretor do Circo dos Sonhos, com diversas atrações. É um programa para a família toda, tá bom? Então você pode curtir o Circo dos Sonhos em Santa Bárbara do Oeste. E por falar em Circo dos Sonhos, já vou adiantar que o sorteio de hoje é um par de ingressos para você curtir com alguém da sua família, para você levar a esposa, o esposo, a namorado, namorado, um amigo, uma amiga. Então é um par de ingressos para você assistir, curtir a programação do Circo dos Sonhos, que vale para hoje, tá? Somente para hoje. Então, terminou o Boletim Cultural, você contemplado, contemplada, passa aqui na Rádio Brasil, no SB Notícias, para retirar o seu par de convites, tá bom? Mas o que você deve fazer
para concorrer a esse par de convites para o Circo dos Sonhos? É bem simples. Hoje é uma charada, o que é o que é. Então, o que é o que é? Por que que o galo canta com os olhos fechados? Você sabe responder essa? Essa charada eu aprendi quando ainda era garotinho, veio num joguinho e tal, e nunca mais esqueci. Talvez você nem tenha dado conta, se dado conta, de que o galo canta com os olhos fechados. E sim, pode constatar que ele só canta com os olhos fechados. Mas por quê? Mande a sua resposta aqui no Facebook, tá? No programa. E nós vamos sortear para vocês aqui um par de convites, tá bom? Avançando então com o programa de hoje, vem agora a agenda musical. Roda a vinheta! Muito bem, falando de música agora, onde você pode levar também a sua família, os seus amigos, Marcos Proença estará cantando hoje, sexta-feira, a partir das 8 horas da noite, no Casa Beer, levando muito MPB e pop rock para todo mundo que estiver no Casa Beer, que fica na Avenida Brasil, número 368. Já hoje ainda também tem a banda The Ones no bar Independência. A banda The Ones, que faz um rock and roll de altíssima qualidade, né? Pop rock, um rock, eles mandam muito bem no YouTube também. Vale muito a pena você ir, tá? O Bar Independência, que fica na rua Independência, número 679, em Nova Odessa. Hoje também, mas agora avançando um pouquinho na região, em Campinas, tem a dupla Folk You, levando muito rock and roll, no Maria Bonjú, em Campinas. É, Campinas recebendo o melhor do rock and roll com a dupla Folk You. Já amanhã, também no Maria Bonjú, tem Felipe Pompeu levando também pop rock e muita MPB lá no Maria Bonjú. É um bar super agradável, maravilhoso, muito gostoso. Já amanhã tem Elton Vieira no Primos do Norte, em Piracicaba. É, Piracicaba recebendo Elton Vieira, que manda também um sertanejo muito bom, tanto modão quanto o sertanejo mais atual, o Arrocha. Primos do Norte, que fica na Avenida Saldanha Marinho, número 2015, no bairro São Judas, em Piracicaba. Muito bom também para você curtir com a família, com os amigos. Se você mora em Santa Bárbara, você pode ir para Piracicaba, para Nova Odessa, para Americana, para Campinas. Mora em Americana, mesma coisa, em Piracicaba. Curta a programação que nós sempre oferecemos para vocês, divulgamos aqui no Boletim Cultural. Tem também, eu estava me esquecendo, amanhã tem também Marcos Estevam, este que vos fala, no Pizza Company, em amanhã. Pizza Company, que fica na rua Panamá 260, em Americana. Eu te espero lá, hein? Se você for falar, ô Marcão, eu vi que você falou de si mesmo no Boletim Cultural e eu vim aqui te assistir. Eu vou ficar muito feliz. Já aconteceu isso algumas vezes, eu fico muito feliz, tá bom? Pessoal, tem comentário na tela. Opa, meu querido, Thiago Berton. Ô Thiago, um abraço para você, viu? Obrigado por acompanhar o Boletim Cultural. Aproveita, Thiago, deixa a sua resposta aí para a charada. Por que é que o galo canta com os olhos fechados? Hã? Por que é que o galo canta com os olhos fechados? Por que será? Eu aguardo a sua mensagem e a sua resposta para você concorrer, olha só, a um par de convites para o Circo dos Sonhos, que está instalado nas dependências, no estacionamento do Tivoli Shopping, tá bom? Pessoal, você que faz uso de medicamento contínuo, ou você foi ao médico e o médico passou uma receita para você, ou você precisa de um medicamento
manipulado, você pode contar com a Farmácia Prata 1, que faz parte também da rede Big Forte de farmácias. Big no atendimento e fortíssima nos preços baixos. Você pode consultar a taxa de entrega, porque eles entregam para você aí na sua casa, na sua empresa, né? Você pode mandar um WhatsApp que está na sua tela, tá? Consultar a taxa, uma taxa bem simbólica, mas eles entregam para você sim o seu medicamento. Então é a Farmácia Prata 1 no mercado desde 1982. É a família do seu Luiz Moreira cuidando de toda a nossa família. E também eu gosto muito de falar, encho a boca para falar, da Conquiste Flores. Se você vai presentear alguém com flores, que é uma ótima ideia, né? Você pode contar com a Conquiste Flores. Não só para flores, como também cestas de café da manhã, cestas de chocolate. E você pode também contar com a Conquiste Flores para a decoração do seu casamento, do seu aniversário, né? A Sônia Farinacci tem um talento enorme para decoração. Então, Conquiste Flores tem a solução para você nessas áreas, tá bom? Isso é muito importante. Se você não gosta muito de barzinho, de música, não gosta muito de circo, você pode apreciar uma boa leitura aí debaixo das suas cobertas, na sala, no quarto. Por isso nós trazemos aqui dicas de leitura. Roda a vinheta. Muito bem, trazemos sempre dois títulos aqui no Boletim Cultural, toda semana dois títulos diferentes. Geralmente títulos que estão em alta na Amazon.com.br, aqueles que estão liderando o índice de vendas, índice de procura, mas hoje confesso que são dois títulos, duas obras de um grande gosto meu, né, que eu gosto bastante. O primeiro deles, Feliz Ano Velho, de Marcelo Rubens Paiva. Esse livro é um divisor de águas na minha vida, né? O Marcelo Rubens Paiva é o primeiro livro dele, ele conta a história verídica, né? Um fato que aconteceu com ele. E ele foi dar um mergulho num lago, era estudante da Unicamp em Campinas, fraturou a vértebra e ficou inicialmente tetraplégico, mas hoje ele é paraplégico. Com o tratamento fisioterápico, né, ficou paraplégico, e onde ele se tornou escritor. Ele conta todos os detalhes do acidente, os detalhes do como ele aprendeu, do como ele evoluiu como ser humano também em Feliz Ano Velho. Já o segundo livro é O Alquimista, de Paulo Coelho. Se você não sabe, Paulo Coelho é o escritor brasileiro mais lido em todo o mundo, tendo aí como admirador Bill Clinton, que é o ex-presidente dos Estados Unidos. Will Smith também, em uma entrevista muito recente, citou este livro e o autor nessa entrevista, né? O Alquimista conta a história de um jovem que vai em busca do alquimista para descobrir como ele faz para fabricar o ouro. E também essa trajetória é muito empolgante e vale muito a pena você adquirir esses dois livros para sua leitura. É uma leitura muito prazerosa, ambos os livros, tá bom? Seguindo aqui então, você deve responder por que é que o galo canta com os olhos fechados para você concorrer a um par de ingressos para o cinema. O cinema Circo dos Sonhos, válidos para hoje, tá? Um circo com diversas atrações para você curtir com a família, com os amigos, com a namorada, namorado, pai, a mãe, beleza? Então responde aí pra gente. Por que é que o galo canta com os olhos fechados? Eu quero ler a sua mensagem aqui agora. Se você está sofrendo com má circulação nas pernas, está tendo muita indisposição, nós damos também aqui uma dica, um recado muito importante. Na verdade, não sou eu que vou dar esse recado, é o Wilson, que fala com muita propriedade desse produto, né, que tem transformado muitas vidas, porque alivia muito as dores nas pernas,
alivia muito o cansaço, faz muito bem também para a pele, né? É o V500 que o Wilson tem muita propriedade para falar sobre esse assunto. Então, aproveita, chama a sua mãe, chama o seu pai, se você tem algum parente que sofre com esse problema, tá? Você pode compartilhar com ele essa informação, tá bom? Então, vamos lá. Manchas do sol, manchas da gravidez, aquela mancha senil que vem na melhor idade, eu quero apresentar para você o mais completo creme no combate às manchas, rugas e marcas de expressão do mercado. Chama-se Creme Rizotex. São mais de 50 anos de tradição e agora contando com a nanovitamina C, que é uma tecnologia especial de clareamento da pele que vai eliminando as manchas de forma natural, sem deixar sua pele vermelha, sem irritar, sem sensibilizar a sua pele. Mas olha, vai fazer toda a diferença no seu cartão de visita. Anota o telefone 0800-942-0455, 0800-942-0455. Aqui, você assistindo no Boletim Cultural, você tem de presente colágeno hidrolisado mais a cápsula de vitamina C para deixar sua pele bonita, linda, maravilhosa. Vamos mudar essa pele? 0800-942-0455. Tá vendo? Então esse foi o recado do Wilson para deixar sua pele linda, sedosa. A minha não é referência para isso, né? Por enquanto não. Mas eu estou começando o tratamento com o creme, tá bom? Então vale muito a pena você também começar esse tratamento seguindo aí a dica do Wilson para ficar com a pele mais sedosa, né? A gente que sofre bastante com os raios do sol, com a mudança de tempo, tá frio, tá calor, né? Isso judia demais da nossa pele. Então, esse foi o recado do Wilson. Agora, programação para você que estava esperando, né? O cinema. Roda a vinheta. Cartaz nas telas de Santa Bárbara do Oeste, no MovieCon Tivoli Shopping e no Multiplex Santa Bárbara, O Poderoso Chefinho 2, Negócios da Família. Também em cartaz no Multiplex e no MovieCon, O Esquadrão Suicida. Também no Multiplex e no MovieCon, O Homem nas Trevas 2. Um Lugar Silencioso também segue em cartaz no MovieCon e no Multiplex Santa Bárbara. Velozes e Furiosos 9 continua em cartaz no Multiplex Santa Bárbara. E no MovieCon no Tivoli Shopping segue em cartaz Jungle Cruise. Muito bem, então essa foi a programação do cinema nas telas de Santa Bárbara do Oeste. Essa programação que vai até o dia 18 de agosto, quarta-feira que vem. Tá bom? Vamos lá então, para você concorrer a este par de ingressos, para você curtir com a sua gata, com o seu gato, você deve responder corretamente para concorrer. Por que é que o galo canta com os olhos fechados? Hã? Ele canta, nossa, eu nem sabia que ele cantava com os olhos fechados. Sim, o galo canta com os olhos fechados, mas por quê? Por quê? Eu não sei, será que você sabe? Vamos aguardar mais alguns minutinhos. Enquanto isso, você vai anotando aí, vai entrando no Instagram para não esquecer que você tem, você deve, você pode seguir o Boletim Cultural também no Instagram, @boletimcultural. Lá é uma extensão do programa ao vivo aqui, tá bom? E lá você também tem sorteio, lá você também tem acesso a outra programação, né? Quando ela se estende. Tem muita programação que chega pra gente, por exemplo, amanhã sábado. Então o programa já foi na sexta-feira. Então a gente atualiza lá no Instagram do Boletim Cultural, tá bom? E você pode, né? Reforçando, já falei, mas vou falar mais uma vez. Lá também tem sorteio. No mês que vem, em setembro, é aniversário desse camarada aqui. E eu gosto muito de fazer aniversário, eu gosto muito de ser virginiano, gosto muito de ser setembrino, né? De ter nascido em setembro. Então nós vamos fazer um sorteio bem especial
tanto aqui no Boletim ao Vivo quanto no Instagram. Então fique ligado, não perca essa oportunidade de seguir o Boletim Cultural lá no Instagram. Beleza? Vamos lá então, diretor, quem respondeu corretamente e que vai levar esse par de ingressos para o Circo dos Sonhos, que está instalado no estacionamento do Tivoli Shopping, e a programação começa hoje, válido também o ingresso para hoje. Foi? Tá na tela? Thiago Berton. A resposta é porque ele já sabe a música de cor. Acertou, Thiago. Acertou? Acertou. Então, é isso mesmo. O galo canta com os olhos fechados porque já sabe a música de cor. Não precisa ler. É lógico que é uma charada, né, pessoal? Então, Thiago, obrigado pela participação e parabéns, né? Depois, quando for curtir o circo, faz uma selfie com quem você for lá e manda pra gente que no programa da semana que vem nós vamos repercutir essa imagem, tá bom? Pessoal, ficamos por aqui então. Na semana que vem tem mais. No Instagram do Boletim Cultural tem mais. Um forte abraço para vocês. Ótimo final de semana. Bom, curtam bastante. Fico por aqui, valeu e tchau!